Oi, galerinha linda, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao canal Ama Costuras e Vlogs. Prazer, pra quem não me conhece, sou a Ama. E você já me conhece, não esqueça de deixar aquele like, ativar o sininho, o primeiro, hein, pra receber todas as notificações. Assim que eu postar um vídeo aqui, o YouTube vai correr lá e te chamar pra vir assistir, tá bom? E você que é novo, se inscreve, gente. Vamos subir esse canal. Eu tô aqui muito feliz, agradecendo, porque tá sendo orgânico o crescimento do canal. Também tá me atrapalhando. É, graças a Deus, tá vindo, a galerinha tá chegando. Então, eu só tenho a agradecer. E já arrumei ali, ó, pro Natal. Tô muito feliz que o Brasil fez 4-1 na Coreia. Quase que foi 4-0. Mas vamos deixar de conversa. Um pouquinho pra dar pra vocês. Fala com a galerinha aí, pra deixar o preconceito de lado contra a costura, tudo bem que é uma profissão muito antiga e tal, mas junte o prazer de costurar com o prazer de ganhar dinheiro. Eu sempre tô aqui falando, gente, costura não vai dar rios de dinheiro, mas vai dar um dinheirinho que dá pra você se manter, dá pra você pagar as contas, dá pra você guardar uma graninha. Tá, é só você fazer o serviço bem feito, com qualidade. Se é um conserto, capriche nele. Se é um serviço de facção, como eu sou contratada de uma empresa, faça muito bem feito. Não dispense trabalho, dê um jeito de encaixar. E também não prometa fazer no prazo se você não conseguir. Se você vê que não vai dar conta, tá bom? Mas junte a fome com a vontade de comer. A época agora não é uma época boa, é uma época muito difícil pro Brasil, tá muito complicado, transição aí do governo, tá tudo o ó do borogodó. Então faça seu próprio salário. Eu aqui abri meu ateliêzinho, gente, não olhem a bagunça. É, há 5 anos que eu parei de trabalhar para os outros e comecei a trabalhar para mim, entre aspas, porque ainda faço o trabalho, pego camisa para uma empresa, mas faço o meu conserto e ganho meu dinheirinho e faço meu salário e meu horário, tá? Meu horário e meu salário, eu não abro mão. É por isso que eu pretendo, se Deus quiser, nunca mais trabalhar para empresa nenhuma. Gente, tá muito calor, por isso que eu tô assim. Tá chovendo, ó, mas tá muito calor. Hoje eu só vim ensinar para vocês, só estou mais para bater o papo, porque eu tenho saudade das lives, mas não tá dando tempo mais de fazer live. Hoje eu só vim bater um papo com você, falar, deixa de preconceito, você menino, você menina, independente se é jovem, se é de meia idade, chegou a hora de você começar a ganhar dinheiro. Aprenda, corra aqui, compartilhe minhas dicas aí com a galerinha que quer aprender e vamos ganhar nosso dinheirinho. E como eu sempre falo pra vocês, costurar é uma terapia. É, às vezes eu tô cheia de problema, pensando, preocupada com os filhos e tal, e eu começo a costurar, eu esqueço do mundo, gente. A hora passa que você nem percebe. Então, vamos descobrir o prazer de costurar. Eu garanto pra você, é cansativo? É. Mas você trabalhando em casa, fazendo seu horário, você vai ver que é muito prazeroso. Eu quero ajudar você a se descobrir na costura. E tem uma galerinha maravilhosa chegando aqui, que eu fico tão honrada, tão feliz, porque eu sei que não é só eu que tenho esse prazerzaço em costurar. Tem muita gente que ama. Gente, eu costuro não é porque eu não estudei, tá? Eu, graças a Deus, eu estudei, fiz o que pude, tenho vários cursos, mas eu amo, eu optei por seguir o que eu gosto de fazer, que é costurar. Ainda que nas empresas, tem 30 anos que eu costuro, costurei muito em empresas, assim quando foi meu último emprego, mas eu agora descobri o prazer de fazer em casa, trabalhar pra mim. Então, comprei minhas máquinas e a última aquisição foi essa, né? Essa que eu tô trabalhando agora. Aí eu tenho a interlock aqui, tenho outra reta ali, não olhem a bagunça. Tenho aquela ciruba ali, que é muito boa também, ali atrás, não sei se vocês estão vendo. E tenho mais uma lá embaixo que eu tô pensando em fazer o sorteio. Diz aí na comunidade se vocês querem que eu faça o sorteio de uma reta
caseira, tá? Ela é motorizada, tudo bonitinho, mas é aquela cinja caseira. Se vocês quiserem, vai lá na comunidade e comenta aí. Diz, eu quero, Ama. Mas tem que ser daqui da região do ABC pra vir retirar, porque eu não vou mandar entregar, gente. Eu tô pensando em fazer o sorteio, mas eu não vou mandar entregar. Eu vou fazer e a pessoa tem que vir retirar aqui na minha casa. Então tem que ser próximo aqui do ABC, em São Paulo, em Mauá, tá bom? Então, comenta lá na comunidade. Tá bom? Então, gente, hoje eu vim ensinar você fechar a lateral. Eu já ensinei todos os passos, gente, eu só uso o óculos pra costurar, apesar de ser pra longe e pra perto. Eu vou ensinar você a fechar a lateral daquelas camisas que eu já ensinei aqui no vídeo. Olha lá, tem camisa lá em cima. Que eu já ensinei aqui no vídeo. Você é pespontar a manga, pespontar o ombro, pespontar a pala. E agora eu vou ensinar você a fechar a lateral. Aí tem um truquinho básico pra você que não consegue fazer o encontro aqui das duas costuras, tá? Vou ensinar você. Vamos ao vídeo? Deixa o like aí pra não esquecer depois. Aqui eu tô passando o pesponto da manga, da cava da manga, tá? O pesponto larguinho, na largura do pezinho. Aqui eu pego as duas partes, embaixo das axilas, ó, e vou fazer uma junção, vou casar e vou dar uma costuradinha de um centímetro mais ou menos, prendo bem com os dedos para não soltar, ó, e vou aqui na reta e dou um retrocessinho para na hora que eu for lá para interlock, isso aqui não escapar e ficar bem casadinho. Olha aqui, ó. É importante que na hora que você vá na interlock, você não coma essa costura. Você passa fora da costura, tá? Vou fazer outra manga aqui. Feito isso nas duas mangas, a gente vai lá para interlock. E aqui, ó, eu pego as peças do jeito que eu falo para vocês quando a gente trabalha em produção, né? Antes de pôr a gola, tal, só pespontar do ombro, pespontar do manga e feito aquele truquinho aqui, ó, grudar uma na outra aqui. Gente, esse barulho ali é da fazenda, eu tô achando, tá? Morando falando. Aí eu coloco assim, ó, tudo na máquina desse jeito, ó. Pra facilitar o trabalho, gente, eu sempre deixo elas desse jeito. Aqui, ó, você vai pegar a ponta da manga aqui, ó. Mudei aqui a câmera pro outro lado pra vocês enxergar melhor. Você quiser, você coloca aqui o guia para não comer muito. Vou apagar a luzinha aqui. Apagar a luzinha pra não comer muito. Ou então você vai direto aqui, ó. Passei já aquela parte que eu fiz o truque aqui, ó, debaixo da cava, debaixo da axila, tá? Na cava da manga. Viu? Fica certinho, tá vendo? Dá pra perceber aí que tá certinho? Aí agora você vira o outro lado, você vai virar, agora começar por baixo. O outro lado você começa pela a barra, tá? Não fecha do mesmo jeito. Você fechou um começando pela manga e o outro lado você vai começar pela barra, pra que o overlock do lado direito fique pra frente da camisa. A emenda aqui, você não vai comer a emenda. Você vai passar aqui, ó, com cuidado, porque a dificuldade da galera é de passar aqui que ele empurra, fica assim, empurra e não casa, entendeu? Por isso, esse truque de passar na reta antes. Viu? O
casamento aqui, ó. Vocês viram o casamento aqui? Perfeitinho. Pronto, é esse o truque. Fazer mais um. Vamos fazer mais um. Só pra não ficar dúvida, ó. Começa com a abertura pra frente. Vou fazer mais rápido esse. Porque lá eu já fiz devagarinho pra vocês verem, ó. Pra mim, se você gostou da dica de como fechar a lateral, fica bem casadinho, tá? Fica bem bonitinho o casamento, ó. O segredo é casar bonitinho aqui debaixo do ombro, tá vendo? O segredo é esse. Aqui eu já coloquei o punho, tá? Já tá com o punho, ó, bem casadinho. Gostou do truque? Você não consegue fazer de um jeito, você faz de outro. Tá bom? E é isso. Não esquece de deixar aquele like se gostou. Compartilha, tá, gente? Essa é camisa masculina, por isso que é tão grandona desse jeito, tão loucona. Ai, que calor, meu Deus. Socorro. Deixa eu tampar aqui o símbolo da empresa, porque acho que nem pode. Então é isso. Gostou? Beijo. Fiquem com Deus. Até mais. Fui. Tchau. I can't see.